Que morava sozinho no bairro pobre de Hidrolândia estava triste. Muito triste. É porque era dia do seu aniversário. E até aquela hora da tarde, ninguém, mas ninguém mesmo tinha lembrado de dar-lhe um simples parabéns. Madrinha Raimunda. Deus te abençoe, meu filho. Completando mais um ano de vida hoje, né? Ficando mais velho, né? É, meu filho. Dá só um abraço. Obrigado, viu, Madrinha? Tony, você não repara, não. Eu trouxe essa galinha porque não tinha outra coisa boa pra te dar. É só pra não passar em branco. Ô, Madrinha, mas muito obrigada, senhora. O importante é só ter lembrado, né? Ai, meu filho, eu lembrei que você não tem nenhum animal de estimação. Não tem um cachorro, não tem um gato. Aí eu resolvi trazer a Julieta para servir de companhia para você. Julieta? É. Que nome mais engraçado. É, mas não carece, madrinha. Meu filho, você é um menino muito bom. Ô, madrinha, ó, Deus que abençoe muito a senhora, viu? Bom, meu filho, deixa eu ir embora, porque eu tenho muita coisa para fazer lá em casa. Tá, vai com Deus, madrinha. Tchau, viu? Tá. Ó, Deus que abençoe muito a senhora, viu? Seu Tony, por acaso tu viste um dinheirinho que tá no bolso dessa calça? Vi não. Que diabo é isso, Oxente? Por acaso vão comer uma sopa de galinha, é? Nada disso. A galinha foi minha madrinha que me deu. Ó, vou começar a minha vida com ela. Vai botar, chocar, criar uma ninhada de pintinho, vira frango, eu vendo e muito nos cobre. Vou ficar rico com essa galinha. Isso é que é pensamento a longo prazo, gente. Até nome ela tem. Ah, é? E qual é o nome da bichinha? Julieta. Julieta? É. Engraçado, no Nordeste todo animal tem nome. Carralho tem nome, cabra tem nome, cachorro tem nome. Aqui no Goiás até a galinha tem nome. Depende da galinha, né, Nonato? Essa aqui é especial, ó. É benzida, é batizada. Batizada? É. Só sendo no Goiás mesmo. Só que faltava. Seu Tony, queria lhe pedir uma coisinha, não sabe? Que? É coisinha de nada. Okay. Eu tô devendo aí uma dívidazinha. Por acaso tu pode me emprestar 10 reais? Tem não, meu irmão. Ando mais duro que beirada de sino. E mesmo que tivesse, eu não te emprestava. Vou ser franco ou sério? Eu tô sabendo que você tá enveredou pro lado do jogo aí, ó. Tá devendo todo mundo aí no jogo de baralho, não tá? Eu? Você não sabe o perigo que você tá correndo. Chegou aqui falando que queria uns 15 dias pra morar, e eu deixei. Ninguém arrumou colocação pra você aí, eu arrumei. Né? Fui bom demais. Já vai pra mais de 2 meses, nada de arrumar serviço, nada de arrumar um cantinho pra você morar. E eu vou falar uma coisa pra você, Nonato. Vou te dar mais 2 dias pra você procurar um serviço, procurar um lugar pra você morar. Seu Tony, deixa eu morar pelo menos 2 meses. De jeito nenhum. 1 mês. De jeito nenhum. 15 dias. Chega, Nonato. 8 dias. Não, 2 dias e mais nada. Tá certo. Vou arrumar um lugarzinho pra eu me encostar, não sabe? Arrumar um lugarzinho pra encostar. Acho bom mesmo. Não é que é forgado desse tanto? Como é? Cadê meu dinheiro? Olha, vim aqui pra lhe pedir desculpa, não sabe? É que o seu Tonho, que é meu patrão, só vai me pagar amanhã. Tá lá enrolado com a tal de Julieta. Tonho? Sim. Quer dizer, então, que o Biatão desencaiou de vez?
Julieta, quem diria, hein? Ah, como é? Vai ou não vai me pagar? Olha, tu fique tranquilo, porque amanhã lhe pago sem falta. Tranquilo, a hora. Olha, tu te acalma. Você vai me pagar seu dinheiro, tudo isso. Você não vai sair daqui sem me pagar meu dinheiro. Tu te acalma, que amanhã mesmo eu lhe pago. Aliás. O dever de quem deve, de inveja, é pagar, entendeu? Olha, pagar. Tô sabendo. Mas vou lhe confessar a verdade. A única corra que eu tenho é uma galinha carijó e mais nada. Quer me matar, tu me mata. Que eu quero um galinha carijó, rapaz? Galinha, é? Sim. Tá gorda? A mais gorda do planeta, seu carijó. Mas então é o seguinte, Nonato. Vai logo lá buscar essa galinha e eu fico com ela. Ah, é? E quem vai pagar dinheiro pra mim? Faz o seguinte. Eu fico com a galinha e te pago a dívida do nordestino. Tá resolvido. Tá resolvido. Então vai logo lá, Nonato, buscar essa galinha carijó pra mim. Eu quero fazer uma surpresa com um grande amigo meu. É agora, seu Firmino. Tem que receber mesmo, né? Tá aqui a bichinha. Essa é a carijó? É. Pra que isso, rapaz? Olha, é pra fazer remédio pro reumatismo do Tonho. E desde quando pena de galinha é remédio, Nonato? Tu não sabe, não? Pena de galinha escaldada é o melhor remédio do mundo pra todo tipo de doença. Faz o seguinte, Nonato. Vai até a minha casa, leva essa galinha e entrega pra minha mulher. Hã? Pede pra ela fazer uma galinhada com piqui. Eu vou convidar um grande amigo meu para jantar comigo. É pra já! Vai logo! É pra já, vai, seu filho amigo. Toma aí, Julieta! Oi, seu Francisco. Oi, Tony. O senhor tem tela aí? Tela pra galinha? É. Temos. Fazer um galinheiro lá em casa. Criar galinha solta na cidade tá muito perigoso, né? É some mesmo. O cachorro come, gente rouba. É verdade. O senhor vê pra mim, então? Quantos metros? A uns 8 metros dá. Eu vou medir. Tá bom. Ei, Tony. Ô, seu Firmino. Foi muito bom te encontrar aqui, rapaz. É? Fiquei sabendo que hoje é o dia do seu aniversário. Uai, pois é. Por isso eu pedi pra Maria fazer uma galinhada com piqui pra você. Uai, mas não precisava, seu Firmino. Precisava sim, Tony. Faço com muito gosto. Você é um menino bom. Uai, então, eu vou acertar aqui com o seu Francisco a tela, dou um idinho em casa e vou dar um pular na casa do senhor. Combinado. Então tô tá. Tô te esperando, hein? Pode esperar, viu? Obrigado, seu Firmino. Tá aqui, senhor. Obrigadinho, senhor, viu? Obrigado, Tom. Julieta, aguinha pra você beber. Não passar sede, né? Mas que galinhada gostoso, hein, senhor? Fiz no capricho pra você, Tony. Uai, Tony, nós ficamos sabendo que até que enfim você arrumou uma companhia. Arrumei. A Julieta é uma galinha danada de bonita. Mas, Tony, bem que você podia ter arrumado coisa melhor. Uma galinha? Vou gostar de Julieta. Ossadia, bonita,
Vocês precisam ver o rabo dela. Nossa, que só vendo. Eu só tô com medo mesmo. É do Nonato comer a danadinha. Ficou de oi grande com a riba dela. Você me desculpa, Tony, mas vamos mudar de assunto? Vai, vamos, mãe. É muito melhor mesmo. É, ué. Sou Firmino, e eu vou chegar. Tá certo, Tony. Agradecido por tudo. Tem nada que agradecer. Até logo, mãe. Tava muito bom o arroz, viu? Obrigada. Até logo pra você. Até logo. Vai com Deus, Tony. Coitado do Tony, né, mulher? Foi só enrabixar com essa tal Julieta, parece que ficou meio tantã. Como já diz o velho ditado, quem nunca comeu melado, quando come se lambuza tudo. Coisa de beato, né, meu velho? Primeira namorada, né, mulher? Primeira namorada. Nath, tomar café? Cafézinho? Cabra bom, menino. Toma antes que esfria. Amargo? Brigadinho. É. Nonato, eu comprei uma tela pra fazer um galinheiro. É? É, e só que eu tô com uma dor na junta do braço, reumatismo. Você não faz pra mim, não? Eu pago R$10. Dez? É. Uai, você mexeu com a pessoa certa. É? Lá no Nordeste, lá eu sou acostumado mesmo a fazer cercado pra tu quanto é tipo de bicho. É. É bode, é jumento, é todo tipo. Por 10 eu faço. Ah, então vamos pegar a tela. Oi. Teu aviário já tá pronto. Aviário? É, galinheiro, gente. Vem cá. Ficou pronto, Nonato? Prontinho da Silva. Ficou bom. É, te pagar então, né? Tá certo, dezão. É, agora é ir lá dentro buscar a Julieta, colocar ela aqui. Tadinha, deve estar cansada de ficar debaixo de que balai. Seu Tom... Já vai achar bom demais. Seu Tom... Ah. Já que o senhor me concedeu o direito de fazer o galinheiro, me conceda também o direito de eu ir lá dentro buscar a bichinha que é pra estrear. Posso ir? Pode ir, Nonato. Busca lá. Você sabe onde tá, né? Brigadinho. Busca lá. Aí, rapaz, não é com homem, é esperto pra fazer, viu? Seu Tom, acho que o bicho comeu tua galinha. Quê? O bicho comeu tua galinha. Comeu? Que foi, Nonato? Animal comeu tua galinha, gente. Tu deixou a porta aberta, homem. Ai, meu Deus, que porta aberta. Será quem que entrou aqui? Raposa. Que raposa, Cretu? Tem, por acaso, tem raposa na cidade? Cachorro. Anem, que cachorro. Gato. Justo agora que nós fez o galinheiro, gente. Tu te acalma, criatura. Tu te acalma que galinha tudo é igual. Ó, galinha tem um bico e duas pernas, tudo a mesma coisa. Aquela não tem não, a Julieta é presente da madrinha, é batizada, não... Olha, tu te acalme, que quem sabe ela não tá aí pro quintal dos vizinhos, é melhor eu percurar. Tá não, as penas dela aqui, ó. Sobrou só as penas, Nonato, ó. Tu te acalma, homem, tu te acalma. Nós vamos dar uma percurada aí no quintal dos vizinhos, quem sabe ela tá aí, vivinha da Silva. Tá não. Se ela tivesse viva, eu dava qualquer coisa que você me pedisse. Presente da minha madrinha. Seu Tom, se ela tiver vivinha da Silva, se por acaso eu encontrar ela, tu me dá mais 6 meses de eu morar aqui com o senhor? Faz isso com muito gosto, Nonato. É? Olha, então deixa eu ir à luta, que aqui é cabra bom. Não vai achar não, espernou tudo. Olha de casa. Ô, seu Fugêncio. Olá, Lola. Ô, seu Fugêncio. Seu Fugêncio. Tu sabe aquela galinha carijó que eu troquei contigo por aquela amarela ontem de tarde? Ah, aquela rabicó? Aquela mesma. Tô querendo lhe comprá-la de novo. Aqui eu só não vendo a minha mulher e meus filhos, porque não tem comprado. Aí é cabra macho, chefe. Então vamos lá.
Tô Julieta, criatura. Se achou? Onde é que ela tava? Seu Tonho, eu saí percurando pra aqui, pra colar. Você sabe que eu sou nordestino e lá a gente vende tatu pelo rastro, não sabe? Então, eu fui daí andando assim, até que cheguei na beira do córrego. Quando eu cheguei lá, escutei assim um barulho. Eu falei, gente, o que será? Fui pé por pé. Acredita que tinha um gato arrastando a coitadinha pela floresta fora, pra levar pra toca. Mas como eu sou acostumado a matar jantossanã a 100 metros de distância na pedrada, peguei um pedaço de pau e espanquei o malvado. Tu acredita que tá ela aqui inteirinha? Olha, mas se não fosse você, Nonato, eu não tinha minha Julieta de volta, hein? Olha. Tu é um homem que merece, tu é um homem bom, gente. Conforme o nosso combinado, você pode morar aqui em casa mais 6 meses, viu? Ô, gente, mas tu é um cabra bom aperreado, mesmo de trato, hein? Pode morar. Mais 6 meses? Mais 6 meses. Como diz um ditado lá no Nordeste, quando você ajuda um cristão aqui na terra, recebe em dobro lá no céu. Ainda vou comprar uma fazenda com a Julieta. Vou.